Você sabia que, apesar de serem deliciosas e saudáveis, muitas pessoas cometem erros ao consumir bananas? Hoje vamos revelar os 9 erros que você não deve cometer ao comer bananas. Essas dicas podem melhorar a forma como você aproveita essa fruta tão popular e versátil. Fique conosco até o final para descobrir como evitar esses equívocos comuns e obter o máximo dos benefícios das bananas. Erro 1: comer bananas verdes. Um dos erros mais comuns é consumir bananas quando ainda estão verdes. As bananas verdes são mais difíceis de digerir e contêm menos açúcar natural, o que pode causar desconforto digestivo. Sempre espere até que a banana esteja completamente madura para aproveitar seus benefícios nutricionais e sabor. Quando maduras, as bananas são ricas em pectina, uma fibra que ajuda a regular o açúcar no sangue e promove a saúde digestiva. Além disso, a banana madura tem um sabor mais doce e uma textura mais agradável, tornando-a perfeita para consumir pura, adicionar a smoothies ou usar em receitas de sobremesas. Portanto, a próxima vez que você pensar em comer uma banana, verifique se ela está bem amarela, talvez com algumas manchas marrons que indicam que está no ponto ideal para o consumo. Erro número 2: não lavar as cascas das bananas. Um erro comum ao consumir bananas é não lavar suas cascas antes de descascar. Muitas pessoas pensam que, como não vão comer a casca, não há necessidade de lavá-la. No entanto, isso pode ser um grande engano. As cascas das bananas podem acumular resíduos de pesticidas, poeira, sujeira e até bactérias ao longo de sua jornada do campo até a sua casa. Quando você descasca uma banana sem lavar a casca, esses contaminantes podem passar para a polpa da fruta, seja pelas suas mãos ou diretamente da casca para a fruta. Isso pode aumentar o risco de ingestão de substâncias indesejáveis e prejudiciais à saúde. Para evitar esse problema, lave sempre as bananas em água corrente antes de descascar, esfregando suavemente com as mãos ou usando uma escova própria para vegetais. Esse simples passo ajuda a garantir que você está consumindo uma fruta mais limpa e segura. Erro número 3: comer bananas rápido demais. Comer bananas rapidamente pode ter impactos negativos na saúde digestiva e na absorção dos nutrientes. Quando se come rápido, a mastigação é inadequada, dificultando a digestão e podendo causar desconfortos como inchaço e gases. Além disso, não dar tempo suficiente para os sinais de saciedade alcançarem o cérebro pode levar ao consumo excessivo de calorias, contribuindo para o ganho de peso. Mastigar bem os alimentos, incluindo as bananas, é crucial para uma melhor absorção de nutrientes como potássio e vitaminas B6 e C. Comer devagar também permite saborear melhor a comida, aumentando o prazer na refeição e promovendo uma relação mais saudável com os alimentos. Para melhorar a digestão e aproveitar ao máximo os nutrientes das bananas, tente mastigar bem cada pedaço, fazer pausas durante a refeição e comer em um ambiente tranquilo. Essas práticas simples podem ajudar a manter um peso saudável e aumentar a satisfação ao consumir bananas e outros alimentos. Erro número 4: comer bananas com o estômago vazio. Comer bananas com o estômago vazio pode causar desconfortos digestivos devido à natureza ácida das bananas menos maduras, potencialmente resultando em azia, refluxo ácido ou desconforto estomacal em pessoas sensíveis. Além disso, os açúcares simples presentes nas bananas são rapidamente absorvidos pelo corpo, levando a picos rápidos nos níveis de açúcar no sangue. Isso pode gerar uma sensação inicial de saciedade, seguida por fome mais rápida. Para evitar esses problemas, é recomendado esperar um pouco antes de consumir uma banana com o estômago vazio e beber água para preparar o estômago para a digestão da fruta. Observar os sinais do corpo é essencial para ajustar a ingestão de bananas e evitar sintomas indesejados, garantindo uma experiência alimentar mais confortável e saudável. Erro número 5: descartar as fibras das bananas. As fibras das bananas são frequentemente ignoradas, mas desempenham um papel crucial na saúde digestiva. Esses fios brancos que separam a polpa da casca são ricos em fibras alimentares, que ajudam a promover movimentos intestinais regulares, prevenindo a constipação. Além disso, essas fibras auxiliam no controle do colesterol ao se ligar aos ácidos biliares no intestino, facilitando sua excreção.
As fibras das bananas também contribuem para uma sensação de saciedade prolongada, ajudando no controle de peso ao evitar o consumo excessivo de calorias. Elas ajudam a estabilizar os níveis de açúcar no sangue ao desacelerar a digestão e a absorção de açúcares, promovendo uma liberação gradual de glicose. Para aproveitar esses benefícios, é recomendado consumir a banana sem remover completamente as fibras ao descascá-la. Você pode simplesmente comer a banana com as fibras intactas, ou adicionar essas fibras a smoothies para aumentar o teor de fibras, ou ainda utilizá-las em receitas como bolos e panquecas. Erro número 6. Não armazenar corretamente. Armazenar bananas corretamente é essencial para mantê-las frescas e saborosas. Aqui estão algumas dicas importantes para garantir que suas bananas estejam sempre no melhor estado. Deixe em temperatura ambiente. Deixe as bananas em temperatura ambiente para amadurecerem, evitando a luz solar direta, que pode acelerar o processo de amadurecimento de forma desigual. Refrigeração. Após amadurecimento. Após amadurecerem, coloque as bananas na geladeira para prolongar sua vida útil. A casca pode escurecer, mas a polpa permanecerá fresca por mais tempo. Evite embalagens plásticas. Não embale as bananas em plástico, pois isso pode prender a umidade e causar mofo. Separe das outras frutas. Mantenha as bananas separadas de outras frutas, pois elas produzem etileno, um gás que acelera o amadurecimento de outras frutas. Congelamento para longo prazo. Para armazenar bananas por um longo período, congele-as descascadas e cortadas. Isso é ótimo para usar em smoothies, assados ou como lanche gelado. Essas práticas ajudam a maximizar o frescor e os nutrientes das bananas, garantindo que você aproveite ao máximo essa fruta deliciosa. Erro número 7. Desconsiderar a combinação com outros alimentos. Desconsiderar a combinação das bananas com outros alimentos é um erro que pode impedir você de aproveitar ao máximo os benefícios dessa fruta. Ao combinar bananas com proteínas magras, como iogurte natural ou nozes, e carboidratos complexos, como aveia integral ou pão integral, você equilibra o perfil nutricional da refeição. Essa combinação não só prolonga a sensação de saciedade, mas também fornece nutrientes essenciais ao corpo. Além disso, é importante evitar combinações que podem causar desconforto digestivo. Alimentos ácidos ou laticínios gordurosos, por exemplo, podem levar a azia ou desconforto estomacal quando consumidos com bananas. Dicas de combinação. Proteínas magras. Combine bananas com iogurte natural ou um punhado de nozes. Isso adiciona proteína e gorduras saudáveis, ajudando a manter a saciedade por mais tempo. Carboidratos complexos. Adicione fatias de banana a uma tigela de aveia integral ou use como cobertura para uma fatia de pão integral. Isso fornece energia sustentável ao longo do dia. Fibras e líquidos. Consumir bananas com alimentos ricos em fibras e bastante líquido ajuda na digestão e pode prevenir a constipação. Ajustar a combinação de alimentos de acordo com suas próprias tolerâncias e preferências alimentares é essencial para garantir uma digestão saudável e maximizar os benefícios nutricionais das bananas. Experimente diferentes combinações para descobrir o que funciona melhor para você e aproveite todos os benefícios dessa fruta versátil. Erro. Número 8. Comer bananas em excesso. Consumir bananas em excesso pode ter consequências negativas para a saúde devido a vários fatores. Embora sejam naturalmente doces e ricas em nutrientes, o consumo excessivo pode levar a problemas como aumento dos níveis de açúcar no sangue e ganho de peso. As bananas contêm frutose e glicose, que são açúcares naturais. Consumir muitas bananas em um curto período pode resultar em um aumento significativo na ingestão de açúcares, o que pode não ser ideal para pessoas com diabetes ou que precisam controlar os níveis de açúcar no sangue. Cada banana média contém cerca de 100 calorias. Consumir grandes quantidades sem equilibrar com o gasto energético diário pode contribuir para o ganho de peso ao longo do tempo. Portanto, é importante considerar a quantidade de bananas que você está comendo em relação à sua atividade física e necessidades calóricas. Comer muitas bananas pode levar a um desequilíbrio nutricional se uma grande parte da dieta for composta por essa fruta.
É importante ter uma dieta variada para garantir a ingestão adequada de outros nutrientes essenciais, como proteínas, gorduras saudáveis, vitaminas e minerais. Comer bananas em excesso também pode causar desconforto digestivo, como inchaço e gases. Isso pode ser devido ao alto teor de fibras da fruta ou à fermentação dos açúcares no intestino, especialmente se consumidas rapidamente ou em grandes quantidades de uma só vez. Para incluir bananas de maneira saudável na dieta, é recomendado consumi-las com moderação, geralmente uma ou duas por dia, como parte de uma alimentação balanceada. Isso ajuda a evitar os problemas associados ao consumo excessivo e garante que você aproveite todos os benefícios nutricionais das bananas sem comprometer sua saúde. Erro número 9. Consumir bananas estragadas. Comer bananas estragadas pode ter diversos impactos negativos na saúde. Aqui estão alguns dos principais problemas associados ao consumo de bananas que passaram do ponto ideal. Risco de intoxicação alimentar. Bananas estragadas podem conter micro-organismos que causam intoxicação alimentar. Isso pode levar a sintomas desagradáveis como náuseas, vômitos, diarreia e desconforto abdominal. Consumir frutas em bom estado é crucial para evitar esses problemas de saúde. À medida que as bananas passam do ponto ideal de consumo, seu valor nutricional diminui. Vitaminas e minerais começam a se deteriorar, reduzindo os benefícios que essa fruta pode oferecer à sua saúde. Bananas estragadas têm um sabor desagradável e uma textura mole ou pegajosa, o que afeta a experiência de consumo. Para garantir que você desfrute do sabor e dos benefícios nutricionais das bananas, é importante consumi-las enquanto ainda estão frescas e firmes. Para evitar o consumo de bananas estragadas, fique atento à aparência da fruta. Bananas maduras apresentam uma cor amarela, com algumas manchas marrons, mas devem estar firmes ao toque. Evite bananas com áreas muito escuras ou mofadas. Armazene as bananas corretamente, como mencionado anteriormente, para prolongar sua vida útil. Evitar esses erros simples pode ajudá-lo a desfrutar melhor das bananas e maximizar seus benefícios à saúde. Incorporar essa fruta deliciosa e nutritiva de maneira correta na sua dieta diária pode fazer uma diferença significativa no seu bem-estar. Estamos felizes por você ter nos acompanhado até aqui. Esperamos que essas dicas ajudem você a consumir bananas de maneira mais saudável e consciente. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no nosso canal para mais dicas e informações sobre alimentação saudável. Até o próximo vídeo e cuide bem da sua saúde!